Tem algum relacionamento que foi rompido na sua vida? Tem alguém que era muito importante para você e passou a não fazer mais parte do seu dia a dia? Tem alguém que foi uma influência tão gostosa, tão legal, talvez alguém até da família, mas que por alguma situação, alguma desavença, vocês se distanciaram e agora vocês não convivem mais? Será que ainda tem sentimento? Talvez você tenha até terminado um casamento. Você não está feliz nem a pessoa com a qual você foi casado. Será que tem jeito? Dois irmãos que não falam, não se falam há muitos anos. Será que ainda tem jeito? Pois é, é sobre esses relacionamentos rompidos que eu quero falar nesse momento. Mas antes, se inscreve no meu canal, toca no sininho, vai lá, coloca alguma frase aí, comenta alguma coisa aí, e assim a gente vai estar todo dia se falando através do YouTube, porque todo dia eu posto aqui uma mensagem para o seu coração. Me ajude a levar essa mensagem mais longe. Tem muita gente que uma palavra de 5 minutinhos por dia pode significar a mudança completa da história dessa pessoa. Vamos fazer isso juntos, amém? Hoje, quero ler com você o texto que está em Gênesis, no capítulo 33, a partir do verso 1. É um encontro de dois irmãos que não se falam há mais de 20 anos. Diz assim: quando Jacó olhou e viu que Esaú estava se aproximando com 400 homens, dividiu as crianças entre Lia, Raquel e as duas servas. Colocou as servas, os filhos, à frente, Lia e seus filhos depois, e Raquel com José por último. Ele mesmo passou à frente e, ao aproximar-se do seu irmão, curvou-se até o chão 7 vezes. Mas Esaú correu ao encontro de Jacó e abraçou-se ao seu pescoço e o beijou, e eles choraram. Você lembra que Jacó deixou a terra onde morava seu irmão Esaú por medo de Esaú? Esaú queria matá-lo por causa de um conflito, por causa de um momento, por causa de uma astuta ação de Jacó junto com a sua mamãe, Rebeca. Eles enganaram o pai Isaac e o irmão Esaú. Mas agora, 20 anos depois, o Jacó está vindo para encontrar com o irmão dele. E ele não sabe o que vai encontrar. Ele manda presentes, ele coloca as crianças na frente, coloca as mulheres na frente, para de alguma maneira mostrar: olha, eu sou outra pessoa, eu construí uma família, eu não sou o mesmo garoto que saiu daí, o mesmo irresponsável que conviveu com você. E ele pensa que o seu irmão está vindo com 400 homens ao seu encontro, talvez para tirar a vida dele. É um momento de muita incerteza. Esaú era um cara truculento, um homem de luta, um caçador, e ainda está vindo com 400 homens? A ideia é: está vindo para acabar comigo. E quando Jacó chega perto do seu irmão Esaú, depois de mais de 20 anos, sem qualquer contato, sem qualquer informação, ele se curva diante do irmão dele 7 vezes, ele se curva num sinal de reverência, e o irmão ignora a reverência dele. O irmão abraça o Jacó e lhe dá um beijo. É muito emocionante isso. É muito emocionante porque algumas atitudes da gente nos separam de gente que a gente ama. Algumas situações, alguns erros, algumas falas nos afastam de pessoas que a gente ama. Mas tem sentimentos que são mais fortes do que as circunstâncias. Tem sentimentos, tem elos, tem conexões
que são mais fortes do que as dores que a gente causa um ao outro. E isso fica muito revelado nesse momento. Quando Esaú olha para o Jacó, irmão gêmeo dele, ele olha para o Jacó, ele corre para o Jacó se curvando, tipo assim, me perdoe, puxa vida, eu falei com você muitos anos atrás, mas vamos deixar isso para lá, me perdoe. E o Esaú não está nem muito focado nessa atitude do Jacó. Ele quer abraçar, ele quer beijar, ele não quer discutir a relação. Ele não quer falar assim, mas o que você fez foi feio, você não poderia ter feito, você se arrependeu mesmo, e aí, e agora como é que fica? Não! Não teve uma discussão da relação, teve um gesto para dizer, você me faz falta. Você me faz falta. Sabe o que eu tenho descoberto? Que tem pastores que têm feito falta na vida de muita ovelha, que se afastou de seu pastor por rebeldia. Sabe o que eu tenho percebido? Que tem muita esposa que faz falta a marido que um dia mandou a esposa embora. Sabe o que eu tenho percebido? Que tem muito irmão que chora ou que finge que nem existe outro irmão com o qual ele não convive para não sofrer mais, porque quando ele para pensar nesse elo que foi quebrado, o sentimento é de derrota, de tristeza, de angústia, porque não conseguiu prevalecer sobre o dia mau e se afastou do seu próprio irmão de sangue, ou talvez que nem seja de sangue, apenas de consideração. Sabe o que eu tenho descoberto? Que tem muito empregado que está mal resolvido até hoje porque traiu seu patrão. Sabe o que eu tenho descoberto? Que tem muita gente que colocou na justiça o seu empregador alegando mentiras e sabe que não produziu a contento, que foi mandado embora porque não entregou resultados e que vai viver um inferno o resto da vida porque foi desleal com alguém que lhe deu uma oportunidade de emprego. E vai por aí afora, gente, vai por aí afora. São muitos elos que são rompidos de amizades, de relacionamento familiar profundo, bonito, e que a gente joga fora. Eu queria te falar, o Jacó vem contar com Esaú achando que poderia morrer. E o Esaú, quando viu seu irmão, teve um sentimento de vida, porque é como se ele tivesse perdido a vida. O Esaú se afastou de todo mundo, nem o pai e a mãe ele queria ver mais. Quando Jacó foi embora, o sentimento dele foi, acabou tudo para mim. E ele foi se envolver com as mulheres cananitas, ele foi para uma vida devassa, de ódio do rompimento familiar que ele viveu. Tem muita gente que você tirou do seu contexto de vida, que por um gesto simples seu, de levantar a bandeira da paz e falar, e aí, dá para a gente conversar? Tudo pode ser restaurado. Pense nisso. A gente na vida não faz muros. A gente na vida tem que fazer pontes. Faça ponte para que as pessoas que foram possam voltar. Que Deus te abençoe. Eu não acredito que você não vai pegar esse vídeo e mandar para todo mundo que você conhece nos seus grupos de WhatsApp, de Instagram e de Facebook. Me ajude a levar mais longe a palavra de Deus. Deus te abençoe. Jornada 365. São 365 meditações para uma vida extraordinária. As 31 primeiras têm chaves para você viver o ano inteiro. As outras vão trazendo reflexões bíblicas que você vai aplicando no seu dia a dia, conforme sua necessidade e conforme o seu aprendizado. Ao todo, cada uma dessas conquistas, cada um desses resultados se somarão dia após dia de sua leitura. É muito fácil a leitura, é uma página por dia, um pedaço da palavra de Deus e uma meditação diretiva, com muita qualidade. Você pode mudar a sua vida e ter uma vida extraordinária. Compre agora o Jornada 365 e inicie um novo projeto no ano que entra. Thank you.
Música.